Fala, liderança do Clube Multinível de todo o Brasil! Nós estamos aqui hoje em Maceió, num dia muito especial. Dia esse que nós estaremos inaugurando mais uma loja do Clube Multinível. Vem comigo que eu quero lhe apresentar essa loja. E aí, galera, vamos inaugurar a loja ou não vamos? Vamos! O Clube Multinível é o quê? Top! E qual é a nossa missão? Impactar! A nossa missão é... Impacte da vida! É isso mesmo, você que está assistindo esse vídeo agora e ainda não faz parte da nossa família, aproveite agora mesmo, faça o... Sim! A loja abre ou não abre? Eu tô muito feliz, muito entusiasmado. O negócio tá explodindo no Brasil inteiro. Aqui nós temos o showroom dos nossos colchões e dos travesseiros. O pisão de presidente. Você também será presidente. O balcão de atendimento aos distribuidores. Toda a equipe de Maceió está de parabéns. Essa loja também tem auditório. Vem comigo que eu quero te apresentar. Olha que auditório bacana, maravilhoso, que foi montado para fazer reuniões, para fazer rodadas de negócio. Essa loja já tem estoque, já tem produtos de pronta entrega. Aqui você vai encontrar colchão, travesseiro, shampoo, perfume, pulseira bioquântica, chinelo, calcinha, cueca. São tantos produtos do Clube Multinível. Isso aqui é oportunidade de negócio, é oportunidade de mudança de vida. Vem você também fazer parte dessa família. Faz o C aí. Vem!